Bem-vindo ao Smithsonian Channel. Aqui, a imaginação não tem limite. Tudo começou como um sonho. Sonho que nos fez ver além e nos levou aos extremos da Terra. Enquanto houver lugares não desbravados e pessoas obcecadas pelo desconhecido, nós estaremos lá, iluminando o caminho, ajudando a entender sua importância e dividindo suas histórias com o mundo. No Smithsonian Channel, buscamos histórias que nunca seguem o roteiro, que nos fazem procurar a verdade, ver com novos olhos e imaginar o que vem a seguir. Está no ar, o Smithsonian Channel. A vida brilha aqui.